Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. Caralho, filha! Caralho! Não, sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Sai, sai, Júlio! Sai, sai! Sai, sai! Sai! Sai, sai! Corta a inglês, sai! Sai, talarico, sai daqui! Não te... Aqui é assim, talarico pra careca! Vai tomar no cu! Ô, Julie. Ô, Julie. O namorado deu um rolê aí. Te trouxe flores. Oh, cara. Ah, mas você é minha amiga, hein, mano. Você é mulher do meu brother. Considero vocês como meu casal, né, mano? Vocês, mano, vocês são meu casal. Então, ó, tô namorando. Ai, aqui, mas tá. eu não sei. Não, não, oxi. Ai, eu não sei. Ele não vai saber se eu vou descangalhar. Now the world don't...